Téo. Eu não disse que vinha lhe trazer o dinheiro? Entra. A Salete está dormindo. Eu vou fechar a porta do quarto. Nós não podemos ficar no seu quarto? Claro. Vem. São 500 mil reais. Para você ir se mantendo enquanto não consegue um emprego. É muito dinheiro. Não quero. Não preciso. Faço questão. Eu estou te pedindo. Fique com ele. Fernanda, eu tenho uma coisa muito importante para te dizer. Meu casamento com Helena definitivamente acabou. Sem volta. E eu queria saber se você... Queria saber se você aceita mudar-se daqui. E viver comigo numa casa bem grande, onde pudéssemos ficar todos juntos. Você, eu, Lucas e Salete. Eu amei e amei é de mim muito mais do que devia amar. E chorei ao sentir que iria sofrer e me desesperar. Foi então que da minha infinita tristeza aconteceu você. Encontrei em você a razão de viver e de amar em paz. E não sofrer mais, nunca mais, porque o amor é a coisa mais triste quando se desfaz. O amor é a coisa mais triste quando se desfaz. Eu falo com ele depois do almoço, não tem nenhum problema. Tá certo, entendi. Tá bom, obrigado. Tchau. A que devo o prazer da visita? Eu acho uma covardia. Uma tremenda falta de caráter e de vergonha. Você usar a Luciana, a filha do Téo, a minha enteada, para se vingar de mim. Canalice pura e sem perdão. O que foi que você disse? Eu acho que eu não entendi. Foi isso mesmo que eu falei. Que você usa a Luciana como forma de se vingar de mim. Você não acha que é muita pretensão sua vir até aqui me dizer isso? Eu só tô tentando evitar que você, nessa sua vingancinha pessoal, prejudique a vida da Luciana, que é minha enteada e que não tem nada a ver com a nossa história. É mesmo? Mas quem disse a você que é uma vingança? Quem disse a você que eu estou preocupado, me ocupando de me vingar de você, Helena? De onde é que você tirou essa ideia? Você não ia se envolver com a Luciana assim. Você não ia ter um interesse por ela dessa maneira. Eu posso me interessar por quem me atrai, sim. Às vezes eu erro. É verdade, errei algumas vezes, fiz escolhas equivocadas. Acreditei em quem não deveria acreditar, mas é a vida. Nós não podemos evitar os erros sem antes cometê-los, mas podemos não repetir os mesmos erros. Então você acha que a sua enteada não seria capaz de despertar em mim nenhuma atração? Eu acho que você está se aproveitando dessa aproximação para poder... Você está achando muita coisa. Você está chegando a muitas conclusões aí dentro da sua cabeça. Eu acho que a Luciana ficaria muito ofendida se soubesse que você a considera incapaz de despertar interesse. Não seja ridículo. Não é isso que eu tô falando. Eu acho que a Luciana ficaria muito ofendida, sim, se soubesse que nós nos conhecemos, que nós vivemos uma história e que você pode, sim, estar usando ela. Você pode saber. Eu não me preocupo de contar tudo isso pro Téo, se for necessário. Ótimo! Conte tudo. Se você quiser, eu posso chamá-la aqui imediatamente. É até bom que tudo se esclareça, que não reste mais nenhuma dúvida pra você. Tudo bem? Não. Não faça isso. Por quê? Você prefere contar primeiro tudo ao Téo? É verdade que com muitos anos de atraso, mas eu acho que ele vai gostar de saber exatamente como foi que tudo aconteceu. Ah, Lu, você não sabe como eu tô lamentando perder você pro Todo-Poderoso. Para com isso, tá? Vocês resolveram mesmo pegar no meu pé, hein? Não, sério, Lu, eu achei. Sei lá, eu achei que você fosse a mulher que me levaria pro altar. Ah, é piada. É pra eu rir agora ou é pra eu rir mais tarde? Tá vendo, né? Tá vendo. Eu tô aqui fazendo a maior declaração e você debochando de mim. Olha, acho bom você parar com essas brincadeiras de mau gosto. Em relação com o Dr. César, ele é estritamente profissional. É, não é o que o pessoal da clínica comenta, né? Tereza, vem cá, fala aqui pra sua amiga o tititi que tá rolando sobre ela e o Todo-Poderoso. Me deixa fora dessa, Miguel. E... o que foi? Brigaram? É. Ela andou falando demais, igualzinho a você. Cuidado, viu? Ô, Lu. Eu, hein, Lu? Você sabe que eu sou seu fã, tudo brincadeira. Vai ficar assim? Ah, então pra quê? Bom, deixa eu ir, que tá na minha hora, eu tenho que mostrar serviço, porque você sabe, né, Lu? Eu não tenho ninguém aqui pra me proteger. Sorry, não resisti. Não, sai. Opa. Entrevista não acabou até agora. E já entrevistaram os músicos, o Ataúfo e a Pérola. Agora começou a entrevista com o Téo. Ele acabou de descer. Ele acordou tarde. Diz que eu quero falar com ele. Sim, senhor. Nossa, demais! Fazia tempo que eu não voava. Ah, foi demais mesmo. Com a surpresa de chegar aqui e encontrar vocês dois, ficou melhor ainda. Rodrigo, essa é a Gracinha. Oi. Qual é a Gracinha, beleza? Tá bom? Então, eu convenci a Edwiges de vir até aqui. De repente, dar uma voada também. Até eu tô pensando em entrar nessa. Pô, cara, então você tá de parabéns, porque eu não consegui convencê-la de jeito nenhum. Oi, amor, tudo bem? Você não vai vir me dar um beijo, não? Não. E pra falar a verdade, eu perdi a vontade de voar. De voar só não, eu perdi a vontade de ficar aqui também. O que foi? Tá vendo que você não tava precisando tanto assim da minha companhia, né, Cláudio? Que isso, Edwiges? Eu te convidei pra voar, você não quis aí... Aí você colocou outra no meu lugar. Peraí, outra não. Meu nome é Gracinha e não tem nada a ver, não é nada que você tá pensando. Que tem? Duas pessoas resolveram sair juntas pra voar, é só isso. Peraí, gente. Que isso? Vamos conversar numa boa. Não quero que ninguém explique nada mais. Eu já vi tudo. Oi, Edwiges. Deixa, Cláudio. Deixa que eu falo com ela. Ai, desculpa, Cláudio, não devia ter respondido. Ah, tudo bem, deixa pra lá. Eu devia ter sacado que isso aconteceu. A frescura dela, cara, eu não gosto disso. Ou você nem deixou o cara falar? Pensa um pouco, ele não ia fazer uma sacanagem dessa. Rodrigo, eu agradeço a sua preocupação, mas me deixa em paz, eu quero ir pra casa. Mas conversa com ele, a gente pode voar depois. Eu não quero voar, eu quero ir pra casa. Tá bom, eu te levo. Não precisa. Precisa sim. Eu te trouxe, eu te levo. Pô, tá aí toda nervosa, não vou deixar vocês sozinha. Vamos nessa, depois eu falo com o Cláudio. Bom, a matéria está na apostila. Vou pedir para vocês lerem com atenção, com cuidado. E qualquer dúvida nós tiramos na próxima aula, tá bom? Alguma pergunta? Professora, eu tenho dúvidas, mas são dúvidas existenciais. Eu queria saber se você resolve essa parada também. Dúvida existencial não cai no vestibular, né, Carlinhos? E vindo do Carlinhos só pode ser mulher. Diante desta gracinha, acho melhor encerrarmos. Até a próxima. Paulinha, te achei meio desatenta, sem participar na aula. Sentou aqui atrás. O que tá acontecendo? Não é nada não, professora. Tá bom. Eu te conheço desde criança. Não vou saber quando você tem um problema. Não é nada mesmo, tá tudo bem. Mesmo. Tá bom. É a minha madrinha. Eu moro com ela, a senhora sabe. Ela vai se mudar para o interior de São Paulo e eu não quero ir. E você é obrigada a ir? Não, mas eu não tenho outra opção. Meu pai quer que eu more num quartinho que ele vai construir nos fundos da escola. Isso eu não vou aceitar. Eu prefiro morrer do que vir morar com ele aqui. Você não pode ter vergonha do seu pai. Ele é um homem honesto, trabalhador. Eu sei. Eu tô cansada de ouvir isso de todo mundo. E não é verdade. O que adianta ser honesto assim, ganhando uma miséria? É? O que você preferia? Que ele fosse rico e desonesto? Se a gente não pode aproveitar a vida aqui, que adianta viver? Presta bem atenção no que eu vou te falar, Paula. Um dia você vai dar muito valor ao seu pai. Eu só espero que não seja tarde demais. Desculpa, professora. Mas é que eu nunca tenho nada. Eu nunca posso comprar um vestido, um sapato, nada. Isso não é vida. Você tá reclamando, meu bem. Você tá se queixando, mas isso... Eu acho a tua vida muito digna. Calma, olha. Agora você tá diante de uma decisão que só você pode tomar. Ou você sai do Rio de Janeiro, ou você vai ter que morar com seu pai aqui, nos fundos da escola. Quem sabe, diante disso, você não desperta para a realidade. Hã? Pensa bem. Não vai fazer nenhuma besteira. Tá? Essa, Gracinha, você não teve culpa de nada. Ah, mas se eu não tivesse respondido, Cláudio, mas essa minha mania de levar desaforo pra casa... Ah, esquece isso, já acabou. Agora o melhor que a gente tem a fazer é ir embora pra casa. Vamos nessa? Você não vai atrás dela? Não, agora não. Apenas um desenho. Eles são crianças. Se expressam dessa maneira. Você queria que eu fizesse o quê? Eu queria que você fosse honesto. Eu queria que você admitisse o que fez. Aliás, eu não queria nada disso, porque eu não tenho nada a ver com a sua relação com a Fernanda e com a Salete. Eu só não quero ver o meu filho envolvido nisso. Mas envolvido em quê? Você pode me dizer? Olha bem pra isso, Téo. Olha bem pra isso. Sou eu, você, a Fernanda, o Lucas e a Salete. O que você quer que eu faça? Eu já disse que não envolvo meu filho nisso tudo. A sua relação com a mãe e com a menina é um problema seu. Todo dia o Lucas pergunta, fala, comenta. E pelo que eu tô vendo, você incentiva. Ah. Um dia, você e o Lucas encontram casualmente a Salete e a Fernanda na rua. No outro dia, o Lucas encontra uma foto da Salete no meio das suas coisas. Num outro dia, a Salete faz um desenho pro Lucas pra você entregar. E você entrega. Hoje, o Lucas fez um desenho pra Salete. Pra você entregar. O que mais tá faltando? Hã? A Salete vem passar um final de semana lá em casa? Ou quem sabe você levar o Lucas pra passar alguns dias na casa da Fernanda. E eu com essa cara de idiota, como se não tivesse acontecendo nada. Não está acontecendo nada, não o que você está pensando. Chega, Téo. Para. Olha aqui. Eu vim aqui te dar um aviso. Se as coisas continuarem do jeito que estão, eu vou procurar um advogado e vou pedir a nossa separação judicial. Como é que é? Exatamente. E aí, eu vou impor dias e horários para você visitar o Lucas. Peraí, não é assim não, hein? Não é o que você tá pensando, não é desse jeito, não. Estou falando com você, calma, fica quietinha aí. Não é assim que se faz. Veja lá bem o que você vai fazer. Eu não agindo dessa maneira pra você ver só. Estou falando com você, não brinca com isso, Helena. Tem outra coisa. O Lucas tem que saber a verdade. Não há como fugir disso, né? Nós já falamos sobre esse assunto. Não é o momento, eu já disse que não é o momento. E eu já disse que ele tem que saber e vai saber. Qual é o problema dele saber que é uma criança adotada? Isso não muda em nada. Ele é amado, meu Deus, ele é tratado como um filho verdadeiro. Ele é um filho verdadeiro. Ele é assim, porque o que conta, o que vale é o amor. Helena, não faça nada para depois você se arrepender, hein? Não seria a primeira vez. Eu já fiz um monte de escolhas na minha vida. Um monte de escolhas erradas e só eu sei como me arrependo. Pensa nisso. Ou contamos juntos, ou eu conto sozinha. Mas ele vai saber. Escuta, há teorias a respeito desse assunto. Umas que dizem que é bom contar, outras que dizem que não é bom contar. A minha teoria é muito simples. Falar a verdade é como quando morre uma pessoa na família e as pessoas escondem das crianças. Tá errado. Tem que contar com jeito, sem agressão, mas tem que contar. A gente morre. E olha, presta bem atenção. Por favor. Presta atenção. Chega com essa história de Salete e de Fernanda. Senão eu vou procurar essa moça. Vou. E vou me entender com ela. De mulher para mulher. E aí, professor, o senhor já corrigiu as provas já? Vai entregar hoje? Isso não foi uma prova, Carlinhos. Isso foi um teste para avaliar como é que vocês estão nesse início de semestre. Respondendo a sua pergunta, corrigir sim, vou entregar, tá bom? E as avaliações foram boas ou foram ruins? Não foi de todo mal, não. Só duas provas me preocupam. Cadê a Paulinha, hein? Ah, a Paulinha não pôde vir, mas depois eu passo a matéria pra ela. Ela não foi bem, não. E esse outro não fui eu não, né, professor? Porque, modéstia à parte, eu saí matando nessa prova aí. Você não foi dos piores, tá bom? Bom, vamos lá. Vamos às notas. Olha lá, Carlinhos, olhei. 7,5. Bem? Rafaela, 7,5. Bom. Fred, 7. Você tá cuidando dessa gripe, Fred? Não, só um espirro, tô. Olha, se cuida que esse ano não vai ser fácil, tá bom? Marcinha, parabéns. A melhor nota da turma, hein? 8,5. 8,5, jura? Marcinha, tu colou a beça da minha prova também, tu queria o quê? Clara, o que aconteceu, Clara? Olha só. Você acertou toda a primeira parte, depois errou o resto todo. 4,5, né, Clara? Mas, acho que foi apenas uma falta de atenção, tá bom? Eu vou melhorar para deixar você feliz. Helena! Como vai, meu bem? Eu tô bem. E o Lucas? O Lucas tá ótimo. Quer entrar? que o Lucas não veio? Lucas? Porque ele tá na escola ainda. Salete, você tá falando com quem? Quem tá aí? Jaded, but when you looked at me, I couldn't escape it. I really hated. Ô Marisa, tá boa? Cabelinho pintado, hein? Olá, Ana. Oi, dona Lorena. O Expedito não veio com a senhora? O Expedito tá no curso de inglês essa hora, Ana. Ah, ele tem aparecido tão pouco. Tão pouco? Só essa semana ele esteve aqui 2 vezes. Pra mim é pouco. Eu sei. Pra qualquer mãe é pouco. Eu também sinto muita falta do Diogo. Vontade de estar com ele mais vezes, mas... Enfim, ele tá casado agora, tá levando a vida dele, não é? Não é pra isso que a gente cria os filhos? Pra entregá-los ao mundo? A senhora quer uma água, um suco, alguma coisa? Quero sim, quero uma água. Helena tá aí? Olha, eu vi quando ela saiu, mas eu não sei se ela voltou. Tá, eu vim pra ajudar a resolver um assuntinho aí com o Oswaldo. Ela me falou pelo telefone vagamente, não é? Ele tá precisando muito falar com a senhora. Eu sinto que eu vou ter problemas pela frente, hein? Como vai? Você lembra de mim? Claro. Teu nome é mesmo... Vilma, ela que tava no shopping naquele dia. Esqueceu? Não, claro que não. Vilma. Sei. Quer sentar? Eu tô aqui preparando uma comidinha pra Salete almoçar. Não, obrigado, meu bem. Eu não vou demorar. Vem falar com a minha mãe? Ela está? Não, mas deve estar chegando. Ela foi ver um emprego, no escritório, aqui mesmo em Copacabana. Você não tem nenhum emprego pra ela lá na sua escola? Emprego, meu bem? Não, no momento não. Mas se você quiser esperar, ela deve estar estourando por aí. Não tem problema mesmo. Quer conhecer meu quarto? Minha filha? Tem uma filha. O nome dela é Viviane. Vivi. Não, querida. Eu não posso ficar. Eu tô realmente com pressa, tá bom? É rapidinho. Vem. Olha, Oswaldo, Helena comentou comigo sobre a sua situação, mas eu acho fazer obra durante o período de aulas um transtorno. Uma barulheira, uma poeirada. Quanto a isso, só pode ficar sossegada, dona Lorena, que eu construo o quartinho no final de semana. E eu prometo que eu deixo tudo limpinho, limpinho. Oswaldo, uma obra é uma obra. Eu acho inconveniente. Agora, não tenho nada contra a sua filha vir morar aqui com você. Absolutamente, ela é sua filha, é nossa aluna. Eu gosto dela, não é esse o problema. Mas, dona Lorena, é que a madrinha dela tá de viagem marcada semana que vem. É, a Paulinha não tem onde ficar. Uhum. Eu convidei pra ela ficar lá em casa uns dias no quarto do Edwiges, mas é provisório. Ele tem que construir um quartinho pra ela. Bom, o ideal seria construir o quarto em cima da sua casa, que tem mais estrutura, não é? Dona Lorena, a senhora vai me desculpar, mas em cima da minha casa nós vamos construir um quartinho pro Expedito. Lembra que foi a senhora mesmo que propôs? No momento, o Expedito não está precisando de nenhum quarto para dormir, minha querida. Mas ele pode precisar a qualquer momento. Dá licença. Senta aqui. Essa daqui eu ganhei da minha mãe. Essa bonequinha foi a Vilma que me deu. Bonita ela? Essa daqui é a minha filha, a Vivi. Foi a Téo que me deu. Foi? Foi. Esse pianinho aqui, ó. Também foi ele, mas faz tempo. Ele sempre diz que devo aprender música. É porque ele é músico, né? Ah! Essa outra é a Michelle. É a irmã da Vivi. Você tem irmã? Tenho. Eu tenho 2 irmãs. Eu também queria ter uma irmã ou um irmão. Mas a minha mãe disse que não vai ter mais nenhum filho. Que filho dá muito trabalho. É? Quem sabe um dia ela não muda de ideia, hein? Mas assim que eu vi o carro, eu senti que é o carro dele. E não dá pra ver direito, mas parece que não tem ninguém dentro. O carro ia estar parado aí por quê? Não sei. Não sei. Eu tenho medo de saber. Eu vou descer. Não, Ivone, não. Eu tenho que descer, Raquel. Você não pode ficar assim, assustada, sem saber se isso não é. Não tem sentido. É, eu sinto no ar que ele tá por perto. É ele. Fica calma. Eu desço e vejo. A escola falou, a Helena percebeu, falou que há quanto tempo não via tão feliz. Espera aí, e não começa a sofrer antes da hora. Eu abro, mas é chato aqui. Fala, seu Zé. Tem correspondência pra você? Opa. E esse pacote é pra Tereza. Ah, são os livros que eu encomendei. Ó, tem que assinar o protocolo. Tá bom. Obrigada, seu Zé. No espelho retrovisor e a chapa é de São Paulo. Não é possível. O porteiro disse que o carro tá aí na frente há mais de uma hora, mas ele não viu quando é que deixaram, nem viu ninguém dentro.